patrzę na twoją fotografię. Necessário se faz, antes da apresentação do Manifesto de Tuwim, dizer que este foi um poeta nascido na cidade de Łódź, na Polônia, em 13 de setembro de 1894. Julian Tuwim se tornou mais conhecido e rememorado pelos poemas dedicados às crianças. Advogado e filósofo pela Universidade de Varsóvia, seu sobrenome, embora soe polaco, tem origem no hebraico, Tovim, que significa bons. Seu poema Bal Veopege, a bola na ópera, é considerado seu melhor poema satírico. Ele foi muito criticado, tanto pela esquerda quanto pela direita, no final dos anos 20. Ele era sobrinho do grande pianista polaco Artur Rubinstein e parente de Helena Rubinstein, a famosa perfumista. Quando a Polônia foi invadida pela Alemanha nazista, em 1º de setembro de 1939, Tuwim emigrou através da Romênia para a França. Com a capitulação dos franceses, voltou a emigrar, desta vez através de Portugal para o Brasil. Aqui escreveu o poema Kwiaty Polskie, Flores Polacas. Ele tornou a emigrar, e desta vez para os Estados Unidos, onde chegou em 1942 e finalmente retornou à sua pátria em 1946. Faleceu em 1953. Mas antes, escreveu em 1944 o manifesto My Żydzi Polscy, que traduzi para nós, os polacos judeus. E é este manifesto que apresento agora, quando sionistas atacam aqueles que são contra suas ideias, dizendo que são antissemitas. Sionistas, sim, são antissemitas. Którą dziś przysłałeś mi i wypowiedzieć nie potrafię. Para minha mãe na Polônia, ou para sua amada sombra. E eu a cada vez ouço a pergunta: o que você quer dizer com nós? A pergunta é justificada, até bastante natural. Os judeus me perguntam isso, e aos quais sempre explico que sou polaco. Agora, também os polacos me perguntam, e para a grande maioria que me considera, eu ser e serei judeu. Aqui está a resposta para ambos. Eu sou polaco porque gosto que assim seja. E este assunto me é estritamente privado, o qual não pretendo prestar contas a ninguém, ou explicar a qualquer, traduzir ou justificar. Não divido os polacos em nativos e polacos de origem estrangeira. Deixo essa classificação aos racistas nativos e não nativos, nazistas polacos e não nativos hitlerianos. Divido os polacos tal como divido os judeus e oriundos de outras nações, em espertos e estúpidos, honestos e ladrões, inteligentes e fortes, interessantes e chatos,
explorados e exploradores, gentis e canalhas, e assim por diante. Também divido polacos em fascistas e os antifascistas. Nenhum desses grupos, evidentemente, é homogêneo. Cada um deles brilha em várias tonalidades, de várias cores. Mas a linha de divisão certamente existe. E em breve se tornará muito clara. As sombras se tornarão sombras, mas a cor da linha divisória em si irá se aprofundar de maneira definitiva. Posso dizer que, no plano político, divido polacos em antissemitas e antifascistas, pois o fascismo é sempre antissemitismo, e antissemitismo é a língua internacional dos fascistas. No entanto, se chegasse a justificar minha nacionalidade, ou melhor, meu sentimento pátrio, então sou um polaco, pelas razões mais simples, quase primitivas, principalmente racionais, parcialmente irracionais, mas desprovido de floreios místicos. Ser polaco não é uma honra, nem um orgulho, nem um privilégio. É como respirar. Não conheci ainda um único homem que se orgulhasse de respirar. Sou polaco porque nasci na Polônia, onde nasci, cresci, criei e aprendi. Porque foi na Polônia que fui feliz e infeliz. Porque no exílio quero voltar para a Polônia, embora em algum outro lugar tenham me prometido os prazeres do paraíso, me foram fornecidos. Um polaco, porque por um tema supersticioso que não posso explicar por nenhuma razão ou lógica, quero que a Polônia me absorva após minha morte e me dissolva em terra polaca e em nenhum outro solo. Polaco, porque foi isso que me disseram em idioma polaco, na casa dos meus pais. Porque lá fui alimentado em língua polaca, desde a infância, porque minha mãe me ensinou poemas e canções polacas. Porque quando irrompeu o primeiro choque da poesia, ela foi descarregada em palavras polacas. Porque o que se tornou o mais importante na minha vida foi a criatividade poética. Essa seria impensável em qualquer outra língua, por mais fluente eu pudesse ser. Seria impossível poetar. Polaco, porque foi em polaco que confessei os tremores do meu primeiro amor. E em polaco balbuciei sobre sua felicidade e tempestades. Polaco, também porque a bétula e o salgueiro estão mais próximos de mim do que a palmeira e o
preste. E Mickiewicz e Chopin são mais queridos para mim do que Shakespeare e Beethoven, mais caros por motivos que, novamente, não posso justificar com motivo algum. Polaco, porque assumi dos polacos um certo número de seus defeitos nacionais. Polaco, porque o meu ódio pelos fascistas polacos é maior do que pelos fascistas de outras nacionalidades. E considero isso uma característica muito séria do meu ser polaco. Mas, acima de tudo, sou polaco porque gosto muito de ser. Sobre isso, ouço vozes dizendo: tudo bem, mas se ele é polaco, então por que nós, os judeus? Ao que respondo: por causa do sangue. Então é isso? É racismo? Não, não é racismo. De jeito nenhum. Pelo contrário. Existem dois tipos de sangue: o que está dentro das veias e o que jorra das veias. O primeiro é seiva do corpo e, como tal, está sob estudo dos fisiologistas. Quem atribui a este sangue quaisquer propriedades especiais e poderes misteriosos que não sejam biológicos, como vemos, em consequência, reduz cidades a cinzas, massacrará milhões de pessoas e, finalmente, como ainda iremos ver, trará carnificina à sua própria tribo. O outro tipo de sangue é o mesmo sangue derramado por este líder de gangue do fascismo internacional. Extrai da humanidade para testemunhar o triunfo do seu próprio sangue sobre o meu sangue. O sangue de milhões de pessoas assassinadas inocentemente. O sangue não escondido das artérias, mas o sangue revelado. Nunca houve, desde os primórdios da humanidade, tal inundação de sangue de mártires, como no mundo o sangue dos judeus. Não o sangue judeu, veja bem, flui nas correntes mais amplas e profundas. Seus riachos enegrecidos estão agora se fundindo em um rio tempestuoso e espumoso. E nesta nova Jordânia que imploro o batismo dos batismos, irmandade sangrenta, ardente e mártir com os judeus. Levem-me, meus irmãos, a esta honrada comunidade de sangue inocente derramado. Quero pertencer a esta comunidade, a esta igreja de agora em diante, que esta elevada posição da Dolores Causa Judaica seja concedida ao poeta polaco pela nação que o produziu, não por meus méritos, porque não tenho nenhum deles diante dos teus olhos. Considerarei
Isso, uma promoção e a maior recompensa para aqueles poucos poemas polacos que possam sobreviver a mim e cuja memória estará associada ao meu nome, o nome de um polaco judeu. A estrela de Davi, que estava pintada nas braçadeiras que você usava no gueto, acredito numa Polônia futura em que aquela estrela e das braçadeiras se tornará uma das mais altas condecorações concedida aos mais valentes soldados e oficiais polacos. Eles o usarão com orgulho no peito ao lado do ex virtute militari. Haverá também uma cruz do gueto, um nome profundamente simbólico. Haverá Ordem do Remendo Amarelo, mais honrosa do que muitas condecorações anteriores. E em Varsóvia, e em todas as outras cidades polacas, algum fragmento do gueto será deixado de pé, preservado e inalterado, tal como encontraremos em todo o horror das ruínas e da destruição. Cercaremos este monumento da vergonha dos nossos inimigos e da glória dos nossos heróis martirizados com correntes feitas com os canhões nazistas capturados de Hitler, e teceremos flores frescas e vivas todos os dias entre seus elos de ferro, para que a memória da nação massacrada seja preservada. Permanecerá fresca e viva na mente das gerações futuras, e num sinal de que a nossa dor, depois dele, estará sempre viva. A Igreja receberá mais uma lembrança nacional. Para lá, conduziremos as nossas crianças e lhes contaremos sobre o mais monstruoso martírio da história da humanidade. No centro deste monumento, cuja tragédia será realçada pelos modernos edifícios da cidade reconstruída, que o rodeará, se Deus quiser, arderá um fogo que nunca se apagará. Será eterno. Os transeuntes vão descobrir suas cabeças diante dele, e quem for cristão fará o sinal da cruz. Assim, com orgulho pesaroso, usaremos este monumento que eclipsa todos os outros, o memorial do polaco judeu. Nós, por milagre e por acaso, permanecemos vivos. Com orgulho? Deixe-me dizer antes, com contrição e vergonha corrosiva, porque veio até nós por seu sofrimento, da sua glória, redentores. Então, talvez eu não deva dizer nós, polacos judeus, mas nós, espectros, nós, sombras de nossos irmãos massacrados, os polacos judeus.
Nós, polacos judeus, nós eternamente vivos, que morreram em guetos e campos, e nós, fantasmas, isto é, aqueles que retornarão ao país vindos de além dos mares e oceanos, algum dia regressarão à pátria e assombrarão as ruínas com toda a nossa energia, em corpos preservados e almas supostamente poupadas. Nós, a verdade dos túmulos, e nós, a ilusão da existência, nós, milhões de cadáveres e uma dúzia, talvez várias dezenas de milhares de quase não cadáveres. Nós, a sepultura fraterna, infinita e grande, nós, um cemitério judaico que a história nunca viu antes e nunca mais verá. Nós, sufocados nas câmaras de gás e derretidos em sabão, que não haverá as manchas e nenhum vestígio do nosso sangue, nem o estigma do pecado do mundo contra nós. Nós, cujos cérebros esguicharam nas paredes das nossas miseráveis moradias e nas paredes sob as quais fomos fuzilados em massa, apenas por sermos judeus. Nós, Gólgota, abre o qual poderia erguer-se uma floresta impenetrável de cruzes, nós que há 2000 anos demos à humanidade um filho do homem, inocentemente assassinado pelo Império Romano. E essa única morte foi suficiente para que ele se tornasse Deus. Que religião crescerá a partir de milhões de mortes, torturas, humilhações e braços abertos na última agonia do desespero? Qual? Nós, Abies, nós, Quiques, Mosque, Scabes, Beilis, Guaduame, cujos nomes e apelidos superarão em dignidade todos os Aquiles, Boleslaus, o Bravo, e Ricardos, corações de leões. Nós, mais uma vez, nas catacumbas, em bueiros, sob os paralelepípedos de Varsóvia, chafurdando no fedor dos esgotos, para a surpresa de nossos companheiros, os ratos. Nós, com armas sobre as barricadas, entre as ruínas de nossas casas bombardeadas do céu, nós, soldados da liberdade e da honra. Henriquinho, vá para a guerra. Ele foi, queridos senhores, e morreu pela Polônia. Nós, para quem cada soleira era uma fortaleza, de cada casa desabando sobre nós. Nós, polacos judeus, crescemos soltos nas florestas, alimentando as nossas aterrorizadas crianças com raízes e erva. Nós, rastejando, agachados, enlameados e despenteados, com alguns com uma espingarda obtida milagrosamente por mendicância e suborno.
Nós, empregados, nós, niobes, estamos em penitência depois de centenas de milhares de nossas ursulinas judias. Nós, poços profundos de ossos quebrados e esmagados, e cadáveres retorcidos e listrados. Nós, grito de dor, um grito estridente que será ouvido pelas eras mais distantes. Nós, o uivo, lamentando o túmulo. Nós, o coro, cantando El Mole Hatimin, cujo eco será transmitido por séculos. Nós, o maior monte de esterco sangrento da história, com o qual fertilizamos a Polônia para que aqueles que nos sobreviverão, saboreiem melhor o pão da liberdade. Nós, a reserva macabra, nós, os últimos moicanos, os sobreviventes do massacre que algum novo Barnum pode levar ao redor do mundo, anunciando em cartazes coloridos um espetáculo inédito, a maior sensação do mundo. Polacos, judeus, genuínos, vivos e reais, no gabinete dos horrores, a Câmara dos Horrores, a Câmara das Torturas. Pessoas nervosas são convidadas a sair da sala. Nós, sentados e chorando junto aos rios de terras ultramarinas, como antigamente nos rios da Babilônia, no mundo inteiro. Raquel chora pelos filhos, mas eles não existem mais. No rio Hudson, no Tâmisa, no Eufrates, no Nilo, no Amazonas, no Ganges e no Jordão, vagamos desamparados, gritando: Vístula! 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 Mãe de nossa! Vístula cinzento ficou rosado. Não com a rosa do amanhecer, mas de sangue. Nós que nem encontraremos os túmulos de nossos filhos e mães. Seremos dispostos em camadas, espalhados por toda a pátria em um só cemitério. E não haverá terreno sagrado para se colocar flores. Mas, como um semeador de grãos, nós os espalharemos com um amplo movimento de mãos. E talvez um consiga, por acidente, encontrar onde brotar. Nós, os polacos judeus, nós, uma lenda pingando sangue e lágrimas, quem sabe, talvez precise ser escrito com versículos bíblicos. Que seja gravado com estilete de ferro e lida como numa rocha para sempre. Jó 19:24. Nós, o palco apocalíptico da história, nós, lamentações de Jeremias. Há uma criança e um velho caído no chão, nas ruas. Minhas donzelas e meus jovens caíram à espada. Você os derrotou no dia da sua ira. Você os matou e não os poupou. Jogaram minha vida numa cova e me cobriram com uma pedra.
As águas subiram acima da minha cabeça. E eu disse: estou acabado. Invoco o teu nome, ó Senhor, de uma cova muito profunda. Tu vês, ó Senhor da iniquidade, o que está acontecendo comigo? Julga o meu caso. Dá-lhes a sua recompensa, ó Senhor, de acordo com a obra das suas mãos. Dá-lhes um coração endurecido e a tua maldição sobre eles. Persegue-os em tua fúria e destrói-os para que não fiquem debaixo do teu céu, ó Senhor. Lamentações de Jeremias 3. Um enorme e crescente esqueleto fantasmagórico paira sobre a Europa. O fogo da raiva perigosa brilha em suas órbitas vazias e seus dedos estão cerrados em um punho ossudo. E ele, nosso líder e ditador, nos ditará nossas leis i demandas. Myśl mi snem już nigdy